Seja bem-vindo a este momento de paz e entrega. Antes de fechar os olhos, reserve estes próximos minutos para alinhar seu coração com a vontade divina, respirar alívio e plantar as sementes dos seus sonhos. Juntos, vamos iniciar uma oração poderosa que liberta a mente e prepara sua alma para manifestar tudo aquilo que Deus já colocou em seu coração. Senhor Deus, fonte de toda vida e ternura, eu me aproximo agora em humildade e fé. Ao encostar minha cabeça no travesseiro, entrego-te minhas preocupações, minhas angústias e meus desejos mais profundos. Peço que tu acalmes meu coração, dissipes minhas dúvidas e ilumine meus sonhos com tua luz. Que cada batida do meu pulso seja um lembrete do teu amor inabalável. Senhor, manifeste em mim as bênçãos que já preparaste. Paz, saúde, amor e realizações. Que amanhã eu acorde com a certeza de que o Senhor movimentou o universo a meu favor enquanto eu descansava. Em nome de Jesus. Amém. Se esta oração trouxe paz ao seu coração, deixe seu amém nos comentários e compartilhe este vídeo com quem também precisa de um sono restaurador e sonhos abençoados. Certa vez, uma jovem cheia de sonhos, mas carregada de insegurança, passou noites em claro, pensando se Deus realmente a ouvia. Até que uma madrugada, emocionada, ela recitou esta oração e dormiu como nunca. Quando despertou, encontrou na mesa um envelope com a notícia de que fora aprovada no trabalho dos seus sonhos, algo que parecia impossível. Ela compreendeu então que, enquanto dormimos em paz, Deus opera maravilhas em nosso favor. Agora, deixe que estas palavras penetrem suavemente em sua mente. Respire fundo e, em cada expiração, liberte ansiedades. Em cada inspiração, absorva a promessa divina. Iremos repetir lentamente. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Permita que cada frase se torne um sussurro de fé em sua alma. Continue repetindo no ritmo da sua respiração, sentindo o peso sair dos ombros e a certeza de manifestação irrigar seu ser. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor,
e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá.
Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele,
e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração.
Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor, e ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e ele agirá. Alegra-te no Senhor,
e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá.
Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá. Alegra-te no Senhor, e Ele concederá os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele agirá.